E aí, quer ganhar qualquer personagem do Free Fire, qualquer presente, diamantes, codiguinho e muitas outras coisas? Sim, qualquer presente mesmo, o que você quiser agora no seu Free Fire. Faz o seguinte, tá? Vai aqui na descrição do vídeo, baixa o aplicativo da Twitch, tá, rapaziada? Pra quem não sabe, Twitch é o aplicativo que eu faço lives, tá? Você vai aqui na descrição, baixa ele, tá? Ele é pra Android e pra iOS, só funciona se você baixar no meu link. Se você baixar em outro lugar, não funciona, tá? Depois de ter baixado o aplicativo, você vai vir aqui em cima, vai criar sua conta. Você cria conta com seu e-mail ou com seu número de telefone. Depois de ter criado sua conta, você vai clicar aqui em pesquisar e vai pesquisar por Jotinha FF, tá? Vai encontrar meu perfil aqui, meu primeiro perfil, meu perfil oficial. E o de vocês vai estar o coraçãozinho assim, ó, tá? Você clicar aqui no coraçãozinho para me seguir, aperta aqui no sininho para receber as notificações e comenta aqui no chat qual presente você quer ganhar, tá? Depois disso, só você deixar o aplicativo instalado e aguardar a live começar. Quando as lives começar, você vai ganhar seus prêmios, fechou? Então baixa aí a Twitch, o link tá aqui na descrição. E comenta se você quer ganhar lá agora, fechou? Oi, gente, eu sou o Jorginho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu trago novidades pra vocês do Free Fire, então assiste o vídeo até o final pra você descobrir tudo, mas antes de tudo, tropa, já desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com o seu dedo, me dê 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar 200 diamantes. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu nick aí embaixo, rapaziada. E agora, se você quer ganhar código em diamante, faz o seguinte: me segue no Instagram e curta essa foto, tá aparecendo na tela que eu vou dar código pra você no meu Instagram. Sim, rapaziada, código igual esses aqui, olha só, tá? O resgate é aqui, vocês podem estar resgatando também. Então, me segue no Instagram e curta essa foto, vou estar dando 10 segundos pra você estar indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no Instagram, fechou, rapaziada? E outra coisa, gente, se você quer agora, rapaziada, ganhar código da barba, código, rapaziada, dessa skin aqui, rapaz, do Hypado, tropa. Se você quer ganhar código na incubadora e vários outros códigos, vai aqui na descrição do vídeo, tá? Ou no primeiro site do comentário fixado, entra lá e pega seu código. E se você quer ganhar muito diamante e personagens de graça, vai no segundo link do comentário fixado ou aqui na descrição também e entra no site, no outro site que tem aí pra você poder pegando, tá, rapaziada? Então, mano, entra nos dois sites agora, pega suas recompensas agora, beleza, tropa? E bom, gente, olha só, tá? Eu tô aqui no Free Fire, chegou alguns eventos aqui no servidor brasileiro hoje, tipo, né, chegou algumas paradazinhas aqui, ó, pra gente. E uma delas é esse evento de recarga aqui, ó, da Scar Titana. Se você recarregar um diamante, você ganha um projeto. Se você recarregar 500, você ganha essa paradazinha aqui, esse token olho de gato. E 800, você ganha mais outro, tá, né, rapaziada? E aí, você consegue estar tá pegando aqui, trocando por itens. Olha só, você consegue estar tá trocando aqui por pedras da incubadora. Muito top mesmo, a nova incubadora aí que tem, da antiga, né? Também muito louco. E é basicamente isso, tá aqui, né? Já aqui no calendário da Redenção A2 aqui atualizou, né, rapaziada? Chegou aqui, olha só. A manchete aqui que eu tinha comentado pra vocês em um vídeo, ela vai estar chegando dia primeiro em um evento de figurinhas. Não sabemos como esse evento vai ser, mas ele tá aqui muito louco. E inclusive o jogo atualizou, né? O lobby mudou, inclusive ficou muito bonito esse lobby aqui. A tela inicial do jogo também mudou, mano. Ficou umas skinzonas e tal. Gostei muito, mano. Tá muito bonito o jogo agora, rapaziada. Quem concorda aí, mano, comenta aí que é muito top. E rapaziada, vamos lá, vamos falar de novidades. Sim, rapaziada, na gringa, mano, chegou cartão de sala e evento, tá, rapaziada? Você simplesmente pega Chegou a hora. tokens e com Só esses preciso. tokens aí você consegue estar tá pegando por cartãozinho de sala, tropa. Sim, então, tipo, meio que você não precisa jogar pra pegar cartão de sala, você só consegue pegar tokenzinho lá e você consegue trocar pra pegar várias salas, mano, vários cartões de sala. Seria um evento que eu acharia bem bom se viesse pro Brasil, mano, que é muito chato. Ah, tem que jogar uma quinta pra pegar uma sala, mano. Tipo, Garena, vamos lá, mano. Vamos aumentar esse parada de sala, mano. Sala é uma parada que não vai mudar nada na vida de vocês. Qualquer coisa, bota sala na loja, mano. Que a gente não se importa. Na real, eu não me importo de ter sala na loja, não, né, rapaziada? Mas não sei o resto da pessoal. Mas aqui também chegou essa caixa dessa granada aqui, mano. Olha só, de perfume, muito top. Mas tá meio bugado, também não tá carregando, não sei por quê. Mas é isso, tá, rapaziada? Bom, além disso, rapaziada, ontem eu encontrei um problema aqui no jogo, tá, rapaziada? Olha só, ontem a calça angelical, eu tava em live, inclusive, e a calça angelical ela tava aqui, ó, tava rara, né, no caso. Só que ela tinha voltado a ficar verde, então provavelmente eles já estão começando a mexer com calça angelical dentro do jogo, tá, rapaziada? Ela tava verde, do nada ficou amarelo, tipo, meio que deu uma bugadazinha aí. Então provavelmente, rapaziada, a calça angelical ela já tá voltando pro jogo, pra evento, é por isso que eles estavam mexendo nos arquivos do jogo, né, no momento da atualização, até porque o jogo atualizou, então ela tava aqui nessa abazinha, rapaziada, tá?
Então, mano, do nada ela tava aqui, depois ela voltou pra lá, eu tava até procurando na live, cadê? Então, provavelmente aquela sujeira que ela tá chegando aí no início do mês no jogo, tá, rapaziada? Então, mano, já se prepara. Que a calça angelical tá voltando, mano. Vai ser louco. Então comenta aí, mano, quem quer a calça angelical, que é insano. E é isso, tropa. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar aquele like, se compartilhar o vídeo pra todos os seus amigos aí. E é isso, tropa. Aquele abraço, valeu, falou. Opa! Já esquece, chegou o nome de Amante Royale, tropa. Eita, ó, já esquece que eu mostrei pra vocês. Tá aqui no Amante Royale, inclusive eu já peguei a skin. Muito top aqui, tá bem da hora assim, mas não curto muito essas skins grandonas assim no jogo. Eu prefiro mais skin assim, ó, tipo humano mesmo, do que essas paradas estranhas assim no jogo. Mas chegou aí o Diamante Royale, tá, tropinha? Já é basicamente isso, rapaziada. Agora eu vou me despedir de vocês. Aquele abraço, valeu, falou e fui! Eita!